E então, fala galera do canal, tudo bom com vocês? Está começando mais um vídeo aqui no canal. Então vai logo se inscrevendo no canal, deixando o like no vídeo e ativando o sininho da notificação para não perder nada que eu postei aqui no canal. Bom pessoal, para quem não viu, vai aqui no meu canal que eu postei um vídeo mais cedo falando sobre os suspeitos que foram presos do assalto à casa de Carlinhos Maia. Eu falei no vídeo que eles tinham sido presos, mas a identidade deles ainda não tinha sido revelada. E quando as autoridades postassem os vídeos, mostrassem as identidades dele, eu voltava aqui e falava sobre o assunto novamente. E eu vou falar agora que acabou a enrolação. Eu vou mostrar para vocês aí a cara dos indivíduos que roubaram 5 milhões da casa do influenciador Carlinhos Maia. Mas antes de eu mostrar quem são os suspeitos, eu vou ler aqui para vocês algumas notícias que o repórter Luiz Bassi postou no seu Instagram falando sobre o momento da prisão e o que foi encontrado. Confira aí. Polícia apreende 7 celulares, uma mochila preta semelhante à usada no roubo e uma escada retrátil. Mas o principal ainda não foi encontrado. O relógio e as joias não foram recuperados até agora. 2 dos 3 suspeitos aparecem na câmara de segurança. Um outro detido é dono de oficina mecânica que desmancharia o carro usado no crime. Ele entregou os nomes de quem deixou o veículo no local. 2 presos localizados na Paraíba participaram de arrombamentos de residência em 2019. E o roubo de cofre de igreja, os 3 suspeitos negam a participação. Como eu acabei de mostrar para vocês o que o Luiz Bassi postou no seu Instagram falando sobre o suspeito que foi encontrado e tal, eu vou mostrar para vocês aqui agora. Ó. Essas foram as ferramentas que foram encontradas na hora da prisão na casa de um dos suspeitos. Eles não tinham a quem roubar sem ter quem comprar. Não é todo mundo que tem 1 milhão de reais para dar uma joia dessa. Apesar que eles não iam vender por 1 milhão, né? Eles iam vender ali por um valor legal também. Mas não é todo mundo que tem uma quantia boa para dar uma joia dessa. Vamos supor, não é todo mundo que tem 300 mil, 400 mil. Um exemplo do que eles iam vender. Agora eu acho que dá para recuperar aí pelo menos o dinheiro, né? Porque eu acho que o dinheiro ficou com eles e as joias eles iam vender, né? Se não já venderam, já que não foram encontradas, mas eu acho que não. Agora, pessoal, sem mais enrolação, eu vou mostrar para vocês aí o vídeo da polícia indo à residência onde estava o suspeito do crime e em seguida vai passar aí a cara deles para vocês conferir. Desses 3 suspeitos aí são os que estão lá na filmagem. Dá pra ver que esse maguinho aí, esse de camisa branca, dá pra ver e perceber que ele é o baixinho lá, o maguinho que aparece aqui, ó, nessa filmagem na câmera. Três suspeitos envolvidos. Será que ainda tem mais por trás disso? Quem será o mandante? A pergunta que não quer calar é essa. Quem foi o mandante? Mas o mais importante ainda não foi encontrado, que são as joias. É o cordão avaliado em mais de 1 milhão de reais, o relógio avaliado em mais de 1 milhão de reais. Mas eu espero que com essa prisão aí desses envolvidos apareça o mandante. Esse foi o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado. Eu tinha prometido no vídeo anterior que ia voltar aqui hoje ainda para mostrar a cara dos indivíduos. E mostrei, então deixa o like no vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho da notificação. Valeu!